Em vez de você ficar pensando nele. Bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo, minha pova. Shiryu Mag aqui. E vamos para um videozinho do Homem Cabeça de Peixe. Não tem muita coisa nova para dizer. A real é que eu tô mais fazendo esse vídeo porque muita gente veio falar para mim, mostrou esse vídeo, né? Do Homem Cabeça de Peixe e falou: Shiryu, meca novo de novo, meu Deus, meca novo de novo, corre, corre, veja esse vídeo, meca novo de novo, fale, fale, meca novo, o que você acha? Então, vamos ver se realmente é meca novo. Pelo que eu vi aqui, não tem muitas coisas do Homem Cabeça de Peixe, mas o que tá aí vou trazer para vocês. Então, vamos passar aqui o vídeo. Eu vou passar aqui basicamente em tópicos que eu acho importante, porque no geral os vídeos do Homem Cabeça de Peixe é muita baboseira, ladainha. Assim, ele fica às vezes fazendo umas piadas com algumas coisas, mas eu acho irrelevante, né? Vamos só passar aqui a notícia que é importante. Deixa eu passar aqui. E aqui ele vai mostrando as novas skins que vão lançar. Eu acredito que sejam novas skins, tá ligado? Não dá pra ter certeza aqui, mas acredito que sim. É que a skin, possivelmente, do Firefox, tá ligado? Que parece que vai ser uma skin muito foda. Eu acredito que seja uma skin S ou SS, tá ligado? Uma skin parece que ele vai estar com um bagulho de gatinho e tal. E é isso, parece que vai ser interessante. Do trio, né? E por último, mas não menos importante, do Flamengo. Essa skin aqui do Flamengo parece que vai estar muito maneira também. Acredito que eles vão dar um tchan a mais na capa do Flamengo. E é aqui que a galera tava falando: Shiryu, meca novo. Meu Deus, meca novo. E, sinceramente, eu não acho que seja meca novo. Eu acho que está longe de ser um meca novo. Eu acredito muito mais que isso aqui vai ser alguma skin do Renji, tá ligado? Ou talvez, quem sabe, do Pulsar. Em última instância, do Dreadwolf. Mas eu acredito muito mais que seja uma skin S do Range ou do Pulsar, principalmente do Range, tá ligado? E aqui vai ser alguma piloto, né? Mulher, provavelmente, ali pelo cabelinho e tal. Com uma skin de orelhinha, acho que de gato, de coelho, não sei. E o que que eu acho que isso vai ser isso aqui? Eu acho que isso aqui vai ser skin de Season Pass, tá ligado? Eu acho que essa season já tá acabando, não tenho certeza. Mas acho que isso aqui vai ser tipo um preview do próximo Battle Pass, né? Que vai ter no jogo. Acho que vai ser isso aqui. Porque sempre é um piloto com skin e um mecha, tá ligado? E geralmente eles sempre trazem esse review quando é algo do tipo. É quase que um padrão. Os dois estão juntos. Quando eles vão exibir, os dois estão juntos. Às vezes um tá, mas aí o outro tá mais de uma forma mais discreta, fazendo referência. Tipo, quando saiu o Jojo lá, com skin engraftada e tudo mais, sabe? Então eu acredito muito que seja uma espécie da skin da season, tá ligado? Do passe de batalha. E outra skin do Ventouros, possivelmente. Outra skin do Ventouros vai lançar tudo junto. E, cara, nesse negócio aqui do Homem Cabeça de Peixe, é basicamente isso aqui. E aí, ele tá falando que vai ter novas skins, novos cosméticos e coisas do tipo pra gente poder comprar e equipar. Ele não fala exatamente assim, mas eu acredito que seja sobre isso. E tá tudo bem. E aqui ele faz uma referência sobre a arma do Dreadwolf, mas eu não entendi muito bem o que seria isso. Eu não entendi, não, pra ser bem sincero. Fiquei bem confuso com isso aqui. Não entendi. Não entendi. Mas talvez seja uma skin do Dreadwolf mesmo, isso aqui, ou não. Botou isso aqui só pra trollar, porque às vezes ele coloca assim, uma informação na nossa cara e no fundo não é nada disso. Então eu continuo achando que é mesmo uma skin do Range. Depois, se for do Pulsar e do Dreadwolf mesmo, tá ligado? E é isso, não teve muita coisa. Eu não sei quando a season vai virar. Não sei. Eu acho que vai ser metade de julho, final de julho, mas a real que eu não tenho certeza. E é isso, teve várias coisas que eu tava fazendo, eu tava falando, ah, tô muito corrido de trabalho, e estudo e tudo mais. Eu vou voltar a fazer um pouquinho mais de live, talvez eu faça hoje, porque eu vou entrar de férias semana que vem, então eu pretendo jogar várias coisas, e principalmente jogar Super Mecha, pelo menos pra testar mais
O Deathknull, quero jogar mais com ele pra testar. As habilidades do Jaka, porque falaram que a habilidade dele tá meio com umas passivas secretas, tá ligado? E depois eu tô falando sobre isso. E jogar com Andrômeda também e com Orphan. Eu preciso jogar com esses metas, porque foram metas que foram, muito, foram bastante bufados, tá ligado? E como eu pretendo estar fazendo um vídeo de atualização da tier list, eu jogo com eles, tá ligado? Então é isso. Beijos. Se cuidem. Até a próxima.